abertas a partir desta quinta-feira as inscrições para os cursos gratuitos e presenciais de língua inglesa do governo federal. Ao todo, são 9 mil vagas oferecidas em universidades federais que contam com núcleos de ensino de línguas. Podem se inscrever alunos da graduação, do mestrado ou doutorado que tenham matrículas ativas nessas universidades e que não tenham concluído mais de 90% dos créditos dos cursos. O objetivo das aulas é aprimorar o inglês de estudantes brasileiros para ampliar as oportunidades de intercâmbio no exterior. As inscrições são feitas exclusivamente pela internet e o prazo vai até o dia 8 de agosto. De Brasília, Carolina Rocha.